Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Bom, vamos continuar aqui as nossas aulas de literatura brasileira e hoje nós vamos falar das concepções literárias e historiográficas de Silvio Romero, à luz do cientificismo do século XIX, como tais concepções se efetivam nas páginas de sua história da literatura brasileira. Nós vamos ver como essas concepções se efetivam dentro desse livro de Silvio Romero, e essa é a parte 1 desse conteúdo, ok? Lembrando que os nossos encontros eles são baseados no material dos professores André Dias, Ilma Rebelo e Marcos Pache, ok? Bom, é sempre perigosa para os estudos e para a vida em geral a adoção de posições inflexíveis e fechadas. A gente percebe isso, que tudo que é muito extremo não é bom. No caso de Silvio Romero, isso se mostra pela própria ambiguidade que marcou a sua existência intelectual. Pois o mesmo elemento que consagrou esse autor como progressista, que seria a crítica assentada sobre bases cientificistas, determinou a associação do seu nome e de seu trabalho como sinônimos ou símbolos de retrocesso literário. Tá? Embora no presente seja compreensível e até justificável a saudável crítica que se faz às concepções cientificistas desenvolvidas pelo estudioso sergipano, no caso aqui, Silvio Romero, é preciso reconhecer a relevância de seu trabalho para o estabelecimento da crítica moderna. É necessário esclarecer que, apesar de muito próximos em suas constituições de morfologia e de sentido, os vocábulos cientificismo, também cientismo e ciência não são rigorosamente sinônimos, e por isso conclui-se que não convém sempre empregar científico quando se quer dizer cientificista, ok? Ciência é o conhecimento amplo alcançado via reflexão ou experiência. Já o cientificismo é uma concepção filosófica de matriz positivista que afirma a superioridade da ciência sobre todas as outras formas de conhecimento da realidade humana. Ou seja, a ciência, pelo pensamento cientificista, a ciência seria superior à religião. A ciência seria superior à filosofia, à metafísica, à arte e etc., por ser a única capaz de apresentar benefícios práticos e alcançar rigor cognitivo. Tá? Bom, Silvio Romero, ele foi um estudioso sergipano que estudou diversos assuntos e atravessou variadas disciplinas como história, filosofia, sociologia, direito, política e literatura, obviamente. Começou a redigir suas intervenções em fins de 1860, tá? Quando tinha 18 anos, e cursava a direito em Recife. Àquela altura, a cena literária brasileira era protagonizada pelo romantismo, tá? Em literatura propriamente dita, isso significa o predomínio da idealização da realidade, fartura de sentimento e uma soma estranha, porém bem resolvida pelos românticos, da meiguice e morbidez. No que tange aos estudos literários, as condições históricas e sociais do país, somadas à ideologia dominante, podem explicar o ainda primaríssimo estágio da produção intelectual de então. Hoje, se precisarmos adquirir algum conhecimento, temos meios nos quais facilitam a busca. Nós temos a internet, nós temos acesso a bibliotecas, nós temos acesso, enfim, ao oráculo, que seria o Google, né? Mas no Brasil do século XIX, isso era impossível, pois por uma série de fatores, o ensino universitário era constituído por pouquíssimas cadeiras e não havia entre nós, para o mal ou para o bem, uma especialização da atividade intelectual, tá? Em razão disso,
O escritor de literatura, normalmente homem, elitista e profissional das leis ou da política, muitas vezes de ambas, não raro desempenhava os papéis de historiador, de antropólogo, de sociólogo, tá? Ou seja, se a gente parar para pensar, quem fazia literatura era homem, tá? Era advogado, era político, tá? Ou os dois, tá? E aí ele desempenhava o papel de historiador, de antropólogo e de sociólogo, fazia tudo, tá? Daí que se partidário de um pensamento ufanista e idealizado, elaborava formulações que, sobretudo para os dias de hoje, podem ser vistas como excessivamente generalizantes, porque ele não tinha um conhecimento específico daquilo, tá? O caso talvez mais ilustrativo desse típico homem letrado do Brasil oitocentista é o do cearense José de Alencar, tá? Que em suas obras literárias apresentou, por exemplo, a figura do índio, em grande medida como uma caricatura de um cavaleiro medieval, e a gente falou isso na aula passada, tá? Todavia, apesar das generalizações amplamente criticadas ao longo do século XX, o conjunto da obra da literatura de Alencar se configurou como um dos primeiros e mais relevantes projetos intelectuais de formação da nacionalidade brasileira já vistos até então. Se a gente recordar o que a gente estudou na aula passada, a gente percebe que alguns dos autores, alguns dos críticos nacionais, eles dizem que a literatura brasileira ela só começou depois da independência de Portugal e da independência política, né, de Portugal, quando a gente deixa de ser realmente colônia, e com o romantismo, tá? Ou seja, com essa questão de enaltecer o índio, de enaltecer a natureza, etc. Tá? E José de Alencar estava ali nesse período, ok? Bom, Silvio Romero posicionou-se firmemente contra o romantismo. Ele afirmava que uma obra se tornava mais verdadeira quanto mais se aproximasse da realidade que cercasse seu autor. E aqui a gente precisa relembrar, por exemplo, a crítica que se fazia no problema que se passava naquela época, da escravidão, do comércio econômico exterior e do latifúndio. E isso ele não era pontuado nos textos românticos, tá? Então, por isso essa crítica aqui de Silvio Romero, que uma obra se torna verdadeira quanto mais se aproxima da realidade que cerca esse autor. Além disso, defendia também que o papel do escritor era o de contribuir para a expressão e o conhecimento do caráter nacional brasileiro. Para ele, os autores brasileiros deveriam escrever sobre o Brasil e fazer uma adaptação da linguagem literária tradicional para que isso forjasse, olha a palavra forjar de novo, um modelo particular de dizer as coisas por meio da literatura. Esse abrasileiramento contribuiria para que se retirassem de cena os meros imitadores da literatura portuguesa. Se a gente retomar a aula passada, a gente também vai lembrar o seguinte: por mais que a gente estivesse fazendo um texto agora brasileiro, falando do índio, falando da natureza, ainda se usava um modelo europeu, tá? Por outro lado, Silvio apregoava a necessidade de o conhecimento atravessar fronteiras para que o intelectual do país não se fechasse num universo restrito, até mesmo porque os naturalistas acreditavam na superioridade intelectual da Europa. Por lá estar uma civilização mais avançada do que a nossa e desenvolvida por uma raça superior à dos habitantes locais. Olha só, quem seria a raça superior? Os brancos europeus. Quem seriam os habitantes locais aqui nosso, inicialmente? Os indígenas. Então, já tinha-se uma visão de que o que é externo ao Brasil é melhor. A gente ainda tem um pouco dessa concepção do que vem de fora é melhor do que é feito aqui, né? Então, já tinha essa. E aí ele faz essa crítica aqui também, tá?
pensamento de Silvio nesse quesito não efetiva uma contradição, e sim o reconhecimento de que não seria acertado tomar um partido que ocasionasse a radical exclusão do outro. Tá? Bom, primeiro, ele emite sua ideia antropológica e política de mérito e de demérito literário. A história do Brasil é antes a história da formação de um tipo novo pela ação de cinco fatores. Formação em que predomina a mestiçagem. Todo brasileiro é mestiço, quando não no sangue, nas ideias. Os operários deste fato inicial têm sido o português, o negro, o índio, o meio físico e a imitação estrangeira. Então, ele fala aqui que todo brasileiro é mestiço e que os ingredientes, os componentes seriam o português, né, o colonizador, o índio, que é o nosso povo inicial, o negro, que foi o povo escravizado, trazido escravo para cá, o meio físico e a imitação estrangeira. Tudo quanto há contribuído para a diferenciação nacional deve ser estudado. E a medida do mérito dos escritores é este critério novo. Tanto mais um autor ou um político tenha trabalhado para a determinação de do nosso caráter nacional, quanto maior é o seu merecimento. Quem tiver sido um mero imitador português não teve ação. Foi um tipo negativo. Tá? Então, aqui, quando ele fala que você não deve só imitar o que veio de Portugal, porque isso é ruim, tá? Você precisa ter trabalhado, fazer, pôr a mão na massa para criar um caráter nacional, ok? E aí sim você mereceria, enfim, ser ditado, ser falado, ok? Em seguida, o autor esclarece que, no seu entender, caracterizaria o erro de posturas unilaterais cuja discussão pode ser vista até hoje na verdadeira rinha de briga de galo em que se colocam a música popular brasileira e a internacional. Bom, vamos ver. Tal é a razão porque todo poeta, todo romancista, todo dramaturgo, todo crítico, todo escritor brasileiro de nossos dias tem a seu cargo um duplo problema e há de preencher uma dupla função. Deve saber do que se vai pelo mundo culto, isto é, entre aquelas nações europeias que imediatamente influenciam a inteligência nacional. E incumbe-lhe também não perder de vista que escreve para um povo que se forma, que tem suas tendências próprias, que pode tomar uma afeição, um ascendente original. Uma e outra preocupação são justificáveis e fundamentais. Se é uma coisa ridícula a reclusão do pensamento nacional numas pretensões exclusivistas, se é lastimável o espetáculo de alguns escritores nossos, atrasados, alheios a tudo quanto vai de mais palpitante no mundo da inteligência, não é menos desprezível a figura do imitador, do copista servil e fator, de toda e qualquer bagatela que os paquetes nos tragam de Portugal, ou de França, ou de qualquer outra parte. O que ele está querendo dizer aqui? Equilíbrio, gente. É mais ou menos isso. Você não é obrigado a se fechar no Brasil, no seu mundo Brasil, né? Vamos dizer assim. Mas você não pode copiar o que vem de fora. Aprende com o que vem de fora e transforme no que é seu. É isso, mais ou menos, aqui. É, enfim, traduzindo, ao meu ponto de vista, seria isso, um equilíbrio. É o que a gente, por exemplo, faz com pesquisa científica hoje. A gente pega o que vem de fora, muitas das vezes, utiliza, reutiliza, faz um abrasileiramento para criar algo nosso. Da mesma forma como muitas outras pessoas fazem com o que é nosso e mudam lá e tornam seu país. Enfim, é isso, basicamente isso, ok? Bom, ele demonstra honestidade digna de distinção ao falar do poeta Gonçalves Dias,
E não sou, ele diz, eu não sou e nunca fui indianista. Sempre estive na brecha batendo os exageros do sistema, quando das mãos dos grandes mestres, Dias e Alencar, passou às dos sectários medíocres. Mas esse velho e por mim tão maltratado indianismo teve um grandíssimo alcance. Foi uma palavra de guerra para unir-nos e fazer-nos trabalhar por nós mesmos nas letras. O que é que ele está falando? Ele não é muito a favor ao indianismo. Ele acha que tinha que falar de outras coisas, como o que acontecia realmente no país. Porém, ele diz que o indianismo, né, foi o que fez unir a nação a favor da sua literatura, a começar a criar a sua própria literatura. Tá? Silvio Romero, ao abordar a questão do local e do universal, encruzilhada longamente presente na literatura brasileira, conseguiu demonstrar a necessidade de se tornar, de se tomar as duas posições em nenhuma ao mesmo tempo, pois a lacuna de uma seria preenchida pela outra. O que que ele está querendo dizer aqui? Vamos fazer a obra, vamos fazer uma obra literária brasileira, né? Vamos utilizar o que nós temos. Vamos aproveitar o que nós aprendemos, mas vamos criar algo nosso. É mais ou menos isso. Então ele diz aqui que ele que ele não toma uma posição, que ele toma uma, mas não toma nenhuma ao mesmo tempo. É porque no exemplo aqui do indianismo ele não é a favor, mas ele entende e respeita a importância. Mais ou menos isso. Vamos colocar esse ponto aqui, tá? Talvez não se possa discordar que a ideologia e o método de análise de Silvio Romero, banido dos estudos literários atuais, sejam, pela perspectiva de hoje, dada a valorização, dada a valorizar a obra em seus aspectos próprios, ou seja, essa perspectiva dele, desastrosa aos estudos literários, mas é inegável que em variados momentos ele teve pontos de importantes, justamente por afastar-se de certo maniqueísmo, ou seja, de certa polarização, que é o que a gente mais vive hoje no Brasil, é tão amado por significativa parte da humanidade. Maniqueísmo que, por sinal, conduz à abominação implacável do autor de doutrina contra a doutrina. O que que ele está querendo, o que que a gente quer dizer aqui? A gente não pode discordar que a ideologia e o método dele que é inegável, que é inegável o ponto de vista dele, que é importante o ponto de vista dele, porque ele tenta se afastar dessa polarização de que uma coisa está certa e outra coisa está errada. Tá? Ele, por exemplo, ele tem. Eu vou voltar ao exemplo do indianismo. Ele diz aqui: olha, eu não sou indianista, mas eu entendo a importância do indianismo para começar a termos uma literatura brasileira. Então é isso, ele não polariza, ele não diz que ah, eu não sou indianista e ponto, e acabou, e não serviu para nada. Não é isso. Ao contrário do que a gente vê muito hoje no Brasil, de que se você não é uma coisa, você é outra coisa, e é isso. Não existe um meio termo, tá? Bom, se tomarmos a especialização como algo em si, veremos nela uma ambiguidade. Durante muito tempo, sua inexistência propiciou que muitos estudos fossem produzidos na base do diletantismo, isto é, de forma amadora, sem muita apuração ou reflexão do que se formula como verdade. Mesmo na primeira metade do século XX, foi comum a figura do professor secundarista, ou seja, lá do ensino médio, que ensinava português, história, latim, literatura e filosofia. Tá? Hoje, a gente tem a especialização. A especialização, ela deu uma atividade intelectual, é algo mais profissionalizado, né? Por isso, basta que muitos estudantes desenvolvam uma mínima intimidade com o universo acadêmico para que eles comecem a querer se aprofundar em determinada área, né? E aí passa a seguir a carreira lá no mestrado, no doutorado, no pós-doutorado, especificamente naquela área. Tá? E a especialização confirma, sim, um atributo de progresso, né? Porque concentra um certo domínio em determinado campo de conhecimento, né? Você consegue dominar um certo campo de conhecimento, teoricamente, você consegue dominar um certo campo de conhecimento, mas pode fazer com que se perca de vista
as outras possibilidades. E aí acaba tornando, criando especialistas limitados, tá? Que não conseguem interpretar um determinado fenômeno fora do seu conhecimento, tá? Fora do seu conhecimento. Então, assim, a gente vê muito isso, que as pessoas elas se especializam demais em uma determinada área e não conseguem fazer mais nada em outras. Isso é meio ruim. Isso, na verdade, ao meu ponto de vista é particular isso, e eu acho muito ruim, para falar a verdade, tá? Você precisa de um conhecimento específico, mas você não pode ter só esse conhecimento. Você precisa ter um outro conhecimento de mundo, inclusive, né? Tomara por esse lado, a especialização mostra-se tão danosa quanto o seu contrário. Ou seja, se especializar demais, aqui nesse ponto de vista, seria tão ruim quanto não ter especialização nenhuma. Ok? Silvio Romero ocupa uma posição singular na esteira histórica da crítica brasileira. Antes de Silvio Romero, o que se entendia por crítica literária é justamente o que não seria entendido por crítica hoje, tá? Livros como O Parnaso Brasileiro, de Januário da Cunha Barbosa, que a gente viu na aula passada, Varões e Luxos do Brasil nos Tempos Coloniais, de Pereira da Silva, ou O Curso Elementar da Literatura Nacional, do Cônego Fernandes Pinheiro, resumem-se basicamente a arrolar certos autores e os textos que escreveram, além de um outro item biográfico. E a gente viu lá que eles fazem parte de uma das categorias, de uma das cinco categorias dos autores nacionais, né? Esse tipo de aglutinação, desprovido do método de rigor interpretativo, foi predominante por muito tempo no Brasil. Tá? E pode-se dizer que a convicção de Silvio Romero foi quem o quebrou de maneira firme e sistematizada, sendo por isso pertinente considerá-lo o fundador da crítica moderna no Brasil. Tá? Ele é amado e odiado, digamos assim. A história da literatura brasileira, que consiste na soma de quatro livros escritos por Silvio de maneira progressiva, ou seja, todos obedecendo a ordem de um projeto previamente estabelecido, tá? Apresenta um longo discurso não apenas sobre as letras nacionais, e sim sobre todo o complexo existencial do país. Para efetivar seu pensamento, ele buscou orientação em tudo o que a sua época aparecia como fonte de emancipação, tá? E enriquecimento da crítica literária. E aí ele começa a passar a presidir e não só a colaborar a história, a sociologia, a etnografia, a filosofia e a biologia. Ou seja, ele se utiliza de outras ciências para fazer a sua crítica. Tá? A ideologia e a postura eminentemente críticas de Silvio Romero conferiram a ele a posição inovadora entre os literatos brasileiros. Porém, esta mesma ideologia, traduzida em um método crítico, relegou a função de alvo a não ser atingido, porque ele passou a ser ignorado, ok? Passou a ser ignorado. Bom, eu espero que vocês tenham entendido, uma aula um pouco que exige um pouco mais de atenção. A gente vai ver a parte 2 em breve, ok? Compartilhem, comentem. Eu espero que vocês tenham entendido, continuem estudando. Um beijo, fiquem com Deus e...